ventilador de mesa móvel. Essa é uma luz agora e isso é bom demais, certo? Isso é bom. Mas se comporte muito bem. Gente, mas não penso que tinha desse mesmo. Ah, você tá aqui. Mas não penso que tinha desse bagulho. Mas não penso que tinha desse mesmo. E falei. Já pergunto. Não estou aqui mesmo. Quando não estou aqui. Imagina que estou de Britânia. Segunda, mais certo. Ai, gente, sentando na mão. O avião de papel. É o só TikTok belisca. Eita, aí.
que eu posso explicar. Ai! Eu sou esse ventilador de mesa. Eu sou ventilador de mesa aí para levar pro fogo. E eu sou ventilador ficou na mão. Tchau. Pequenininho vocês. Que lindo vocês. Que lindo para vocês. Que lindo para vocês. Que lindo. Que lindo. Que lindo. Que lindo. Muitos dias e sempre normal. Eu tô aqui no caminho. Que uma para vocês é muito mané. De volta. E normal estou no caminho. Eu sou melhor pai. Muito. Tô com muito medo de palhaço. Ai, tô com medo de palhaço. Eu não tenho medo de palhaço, não. Eu tenho medo, sim. Eu tenho medo de palhaço. Vamos dizer o que você quer ver. Ai, não.
tô com muito medo. Ixi, meu Deus, é muito estranho. Ai, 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 para semana eu fiquei e agora muito calado com os olhos grandes, olho pequeno. Ah, não! Não acredito você, filho. Mão na cabeça, numa cintura, um pedaço de outro Eu gostei mesmo. Não é certo. Eu gostei de você. Beleza. Gostei muito.